O casamento do Anderson e da Sueli foi um marco na minha carreira, né? Foi quando eu comecei a ousar fazer coisas diferentes em casamento. O trailer já era uma coisa diferente, comecei a usar cores diferentes no casamento. E desde a criação da capa até a elaboração dos menus e os capítulos, foi tudo uma ousadia e foi um trabalho bacana que eu guardo até hoje. Vamos ver aí. He'll hear you every time you pray.